E hoje também conosco, Amanda Klein. Amanda. Bom dia, Thiago, Kalina, Cristina, bom dia a todos. Esse é o tipo de discussão que nem deveria acontecer no Brasil, onde a maior parte da população quer sim se vacinar. Não é apartheid nenhum. A vacinação é um fenômeno coletivo. Só funciona se a grande maioria da população se imunizar. O presidente Bolsonaro alimenta uma minoria anti-vax que não deveria ser encorajada. Pelo contrário, deveria ser desestimulada. Novamente, age na contramão de todos os líderes mundiais que pedem, que exigem o passaporte da vacina. E nós observamos em regiões onde a taxa de vacinação é muito menor o recrudescimento da pandemia. O STF já decidiu que estados e municípios têm a prerrogativa de definir medidas sanitárias em suas respectivas regiões. Portanto, é deles a prerrogativa de exigir ou não o passaporte vacinal, que de resto é um avanço civilizatório. As vacinas não impedem, mas reduzem a transmissão do vírus e são muito eficazes contra internações e mortes.